numa emocionante viagem pela vida do eterno super-homem, Christopher Reeve. Neste vídeo, vamos explorar a jornada extraordinária do ator que deu vida ao icônico herói e que se tornou um verdadeiro exemplo de coragem diante da adversidade. Descubra as origens de Christopher Reeve, seus primeiros passos no mundo do entretenimento e como sua interpretação do Homem de Aço transformou em um ícone mundial. Christopher Reeve teve uma carreira brilhante e repleta de superação, quebra de barreiras e obstáculos. Christopher Reeve foi mundialmente conhecido por interpretar o personagem Super-Homem, ao todo foram 4 filmes da série. Se destaca a biografia de Christopher Reeve, um ícone do cinema norte-americano. Christopher Reeve nasceu no dia 25 de setembro de 1952, em Mount Kisco, Nova York. Ele era filho de um professor de inglês e de uma jornalista. Na vida pessoal, Reeve teve 2 filhos, Matthew e Alexandra, com a modelo Guy Aston. Eles se conheceram nas filmagens do Superman. Em 1992, ele se casa com a atriz Dana Morosini, com quem teve seu Christopher Reeve atuou no filme Janela Indiscreta, dirigido por Hitchcock. Ele interpretou Jason Kemp e foi considerado um dos melhores filmes da sua carreira. O ator participou do seriado de televisão O Salvoville, foi uma de suas últimas aparições. Ele também lançou a biografia O Ainda Sou Eu, Memórias, que foi lançado no Brasil em 1999. Em 2002, lançou o livro Nada é Impossível, Reflexões de uma Vida Nova. De ator como a vida pessoal foi abalada após um sério acidente. Christopher Reeve caiu de um cavalo em 27 de maio de 1995 e quebrou 2 vértebras, deixando-o completamente imóvel do pescoço para baixo. Desde então ele se submeteu a intensas terapias para conseguir respirar com menos aparelhos possíveis. Sua vida ganhou outros rumos, ele se tornou ativista pelos direitos dos deficientes e criou a Fundação Christopher Reeve para a Paralisia, em 1999. Em 2000, Christopher Reeve conseguiu mover o dedo indicador, além de ter aumentado a sensibilidade de outras partes do corpo. Para a alegria dos fãs, Reeve estava determinado a voltar a andar. Para isso fez um tratamento nos músculos das pernas e braços, tornando-o mais forte. Um adeus ao Superman. Em 11 de outubro de 2004, Christopher Reeve, aos 52 anos, sofreu uma parada cardíaca e morreu em Nova York. A mulher de Reeve, Dana, dedicou-se totalmente ao marido após o acidente e em 2006, ela veio a falecer vítima de um câncer pulmonar. O filho do casal, Will Reeve, que na época tinha 14 anos, foi adotado pelo ator Robin Williams, que era muito amigo da família. Ele criou Will como se fosse filho dele.
Se gostou do vídeo, deixe seu like, compartilhe este vídeo e inscreva-se no nosso canal para mais homenagens a figuras que transcenderam as telas. Vamos celebrar a vida e a coragem de Christopher Reeve, o verdadeiro super-homem.